Hello everybody, how are you today? Are you studying a lot? It's so cool! Vejam só pessoal, é... a gente vai fazer uma correção Não, não, desculpa, vai não, tem não, correção não é, o, Vocês fizeram o, o, o exercício, o homework de vocês foi na plataforma, né? Muito bem, very good So, se tem falta de algum de vocês lá, viu? Cuidado, aqui já passou, já passou Não percam a próxima, tá? Muito bem Vejam só, é, a gente vai conversar hoje, tá certo? De vozes verbais. Uma coisa que é muito parecida em inglês e em português, tá? Porque como a gente tem é em português, fica é é mais fácil. Tá? Então a gente vai falar de active and passive voices. Tá? Vozes ativas e vozes passivas. Lembram disso? Não? Quando é que eu tenho uma voz ativa? Vocês lembram disso? Vou colocar um. Voz ativa, pessoal. Oh, tá é bom a aula assim porque o que tem que dar errado, dá, né, gente? Olha, a voz ativa é quando você diz assim, por exemplo, né? Mary, I don't know, speaks. Não, Mary fala. Temos o verbo speaks, que é o verbo falar, e o sujeito Mary. Mary está fazendo uma ação. Toda vez que o sujeito, não sou eu, tem gente que diz, ah, quando eu estou fazendo, cuidado com esse negócio de eu, a não ser que a, fala, a frase, né, Seja assim, I speak. E aí o sujeito é eu. Tudo bem, tá certo? Mas se você tem aqui Mary speaks, né? Você tem Mary fala. Quem é que fala? Mary. Mary é o sujeito. Nessa sentença, Mary tá fazendo uma ação. A gente diz que a voz então é ativa, tá? Então o que é a voz ativa, a voz ativa é quando o sujeito da frase, tá, pratica uma ação. E a voz passiva é quando o sujeito não pratica a ação, o sujeito Passivo é aquele que ele não faz a ação, ele recebe a ação. tá? Então vamos pensar numa frasezinha aqui, por exemplo. A ah, Marco repaired the car. Olha, é uma frase, inclusive, no passado, né? Marco reparou o carro. Veja, quem é o sujeito aqui? Marco. Certo? Marco é sujeito. Foi que Marco fez? Qual é a ação que ele fez? He repaired the car. Okay, isso é a ação. Essa frase, então, de cara, você já sabe que ela está na voz o quê? Voz ativa. Active Voice, ok? E aí, como é que eu faço para passar isso para voz passiva? Minha gente, isso é muito simples. Sou very extremely super simple. Mas tem gente que confunde ainda isso, estando no terceiro ano. Tá? Ainda estando no terceiro ano confunde, porque tem gente que quer pegar aqui the car é quer escrever, pega o final e bota no começo, né? The car repaired Marco. O carro reparou Marco? Não funciona, né, gente? O carro não reparou ninguém, o carro estava com defeito. Então, não é simplesmente trocar os papéis. Um pedaço da resolução é trocar os papéis, mas você precisa mexer no verbo. Então, você vai botar como coma aqui. Ó. A resposta é the car. Então, você inverte sim, você começa, tá? The car. Só que vê aqui na frase principal, né? Number one. Marco repaired. Ele reparou. Se ele reparou, isso é passado. Aí você vai usar um verbo auxiliar. Qual é o nosso verbo auxiliar para fazer voz passiva? Yes, verb to be. Então, você vai usar o verbo to be no passado. Ó, was, tá? Porque o was? Porque eu estou falando do carro. Lembra que o sujeito agora é o carro. Então, o carro não pode ser were, é o was. Então, the car was, e aí repaired, que já está no passado, você repete. Então, o carro foi reparado. Então, se Marco reparou o carro, veja, Marco é o sujeito porque faz uma ação. E aí você tem, the car was repaired, o carro foi reparado. Para que serve isso, gente? Serve isso para você é, perceber no texto quem é o sujeito, quem é que faz a ação, quem não é o sujeito, quem não faz a ação. Às vezes no, nos concursos, seja de português ou de inglês, of course, eles botam coisas nas vozes passivas e mandam perguntar a você lá na questão lá embaixo, a quem foi fez a ação, não sei o que. Então se você manja isso de passar da ativa para passiva e tal, você consegue localizar quem foi que fez o que para quem, tá certo? Só que tem um outro um outro detalhe aqui ainda, veja. Nessa sentença de car was repaired, eu podia acrescentar mais um detalhe. Eu podia dizer que ele foi reparado por Marcos, não é isso? Não foi Marco, Marcos não, Marco. Não foi Marco que reparou? Então como é que ficaria? Ficaria assim, ó. The car was repaired by Marco. E aí sempre com by, gente, que é o nosso por, né? Então o carro foi reparado por Marco. Aí você vai dizer, professor, qual é da certa? É essa maneira ou é essa maneira aqui? Gente, as duas estão certas. Eu vou optar sempre por essa porque ela está mais completa. Ela diz tudo. Ela diz o, o, o sujeito, que é o carro. Diz qual foi a ação que aconteceu, o as repaired, que foi reparado. E diz quem foi que fez, né? Só que esse biomarco que está aqui, gente, ele não é mais sujeito. Lembra que sujeito é lá em cima, ó. O sujeito agora é the car. Aqui ele vai ser o quê? Um termozinho que nós chamamos de agente da passiva, the agent, ok? The agent of passive voice, tá certo? Então vamos para uma outra frase aqui. Lembra que esse Marco, Richard de cá é uma frase que já está no passado, né? Vamos ver um outro modelo aqui. Number two. Every day Claire reads the newspaper. Olha, Claire reads the newspaper. Ela lê o jornal todo dia. Reads termina com s porque porque está no presente, né, gente? Essa frase aqui. Lembra que nós começamos esse ano fazendo uma rápida revisão dos tempos verbais. É por isso que vocês vão usar muito os tempos verbais. Lá tá? nesses outros assuntos. Tá? Então, se alguém tem, inclusive, dúvida, não viu? Se alguém tem dúvida do Simple Present, do Present Continuous, do Imperativo, esses vídeos estão no canal também aqui do, do Educação Caruaru, da escola. Só que estão endereçados ao primeiro ano e ao segundo. Aí, pelo título, você pode ir lá e fazer uma aula também a mais. Tá? Você vai para o céu, quem sabe disso, né? Quem faz aulas a mais, com certeza vai para o céu. Muito bem. Então, temos aqui, everyday Claire reads the newspaper. Então, ó, quem é o sujeito aqui? Quem é que fez a ação de reads the newspaper? Claire. Claire é o sujeito. Quando você diz que Claire reads the newspaper, então, ela faz uma ação de ler o um jornal. Foi que ela leu o jornal, não é isso? Então, a gente vai começar a nossa outra frase com newspaper. Então, você vai começar, the newspaper... Só que você não vai botar. The newspaper reads Claire. E aí, esse é o erro. As pessoas acham que está certo. Não está, gente. Não façam isso. Tá? Quem faz isso não vai para o céu. Tudo bem? Então, quando você diz The newspaper, você vai dizer o okay, quê? Uh, Everyday. Você pode manter lá, que é, é o advérbio de, de frequência, né? Com que frequência ela lê. Não tem problema. Você podia tanto faz isso aí estar ou não na frase. Então, uh, Everyday, The newspaper is. Read, ó, oh, o verbo auxiliar is, né, que é o verbo to be, mas por que que agora é is, professor, e não é was, feito foi lá no começo? Gente, eu já falei, na frase principal, na frase é, primeira aqui, nós temos everyday Claire reads, reads não é passado, tá? É presente, então o verbo auxiliar adota esse tempo verbal, o verbo auxiliar que é is, vai ficar no presente, então, ó, oh, everyday newspaper is read, por que, que não termina com ED, gente? Lembra? Porque esse verbo ele é irregular. Não é isso? Muito bem. Muito bem. Então, veja. Você pode dizer everyday the newspaper is read. Todo dia o jornal é lido. Claire leu o jornal, então o jornal ele é lido. Essa é a lógica de passar da ativa para a passiva. Ah, mas eu podia botar o agente da passiva? Of course. E aí você pode fazer assim, que está mais correto. Ah, sim. Captei vossa pergunta, magnânimo estudante. E se você quer, você acabou de pensar, Ai, na prova, se eu colocar assim, está correto? Claro, porque é o que eu pedi, né? Se eu pedir só para passar da ativa para a passiva, aqui já está passado. Então, sem problema. Agora, se eu pedir para colocar tudo, ou para incluir o agente da passiva, ou ainda que eu não peça, aí você coloque assim, está mais completo ainda, tá? Então, você disse: É verdade, the newspapers read by Claire. Então, by Claire. Não é sujeito mais, tá? É agente da passiva, ou seja, na voz passiva é quem está fazendo a ação. Mas o sujeito dessa frase é the newspaper, tá? Vamos ver outro exemplo, rapidão. The professor, lembra que professor é da universidade, tá? Teacher é da escola e professor é da universidade. Então vamos lá. The professor gave the books to the students. Olha, o professor foi que ele fez? Gave. Olha, gave está no Passado, de novo, para gente exercitar essa ideia e vinda, né? Se gave tá no passado, foi que ele, o que, que o professor deu? Os livros para os estudantes, né? Aí, vamos lá, de novo. Tem gente que quer passar isso para passiva botando assim, né? É, the students, the books the professor gave, ou gave the professor. Não, tá errado. Não é simplesmente trocar. Se você tem que trocar a posição, você tem que mexer também no verbo, tá certo? Então ficaria assim, ó. The books were. Por que o were, gente? Porque lembra que gave está no passado? Beleza. Eu botei books para ser o sujeito. E books está no plural. Não pode ser o was. Sempre eu vou usar o verbo to be, professor? Sempre. A diferença é que você vai ver se esse verbo to be deve ser usado no presente ou no passado. Então, só isso que você vai ficar atento aí, tá? Então, the books, que é plural. E se eu botasse the book? Se fosse só um? Aí ia ser the book, o was, tá? fizemos anteriormente com o was. Mas aqui temos plural, então temos que seguir, tá? Então, the books were given. Então, given é o participio, na verdade, né? Do verbo gave, do verbo dar. Então, é, the books were given to the students. Então veja, os livros foram dados aos estudantes. E se você quiser colocar isso, obviamente, com a agente da passiva, que fica mais completo ainda, você vai fazer assim: ó: the books were given to the students by the professor. Então, os livros foram dados aos estudantes, obviamente, pelo professor. Beleza? Então, vamos ver só mais alguns exemplos para não deixar nenhum tipo de dúvida, tá bom? É bom vocês tomarem nota, pausar o vídeo e por aí vai, tá? Genes transmit character. Então, os genes transmitem características, certo? Como é que a gente vai fazer? Character transmit genes. As características é que transmitem os genes. Não, gente, tá errado. A gente vai fazer assim, ó. Character. Geni, genes transmit. Transmit tá no presente. Não está com a letra S no final, porque genie está no plural, né, gente? A gente só bota a letra S, estiver na terceira pessoa do singular, lembram disso, né? Se não lembra, vá lá no primeiro ano e faça a linha do, do Simple Present que tem lá, tá certo? Então, veja só. Uh, character is transmitted. Uh, character is transmitted. E aí eu posso fazer completo. Character is transmitted by genies. Então, os caracteres, né? as características é melhor, uh, são transmitidas pelos Gênesis. Tudo bem? Sempre o verbo to be aqui, ó. Is transmitted, é né? fácil de ver. Vamos mais uma frasezinha, tá? Pertinho de encerrar a aula. Alexander Bell, é o que nós chamamos do Grand Bell, né? Alexander Bell invented the telephone in 1876. E aqui tem uma coisa bem legalzinha, né? Porque eu botei um dado a mais, que eu botei a data, né? É um advérbio aqui de tempo, e aí a gente vai conversar sobre isso. Então veja, Alexander Graham Bell, o que que ele fez, gente? Invented the telephone. Ele inventou. O telefone, invented, invented é está no passado Então você já sabe que o verbo to be que você vai usar lá embaixo Na, na, na passagem, né, da ativa para a passiva Tem que também estar no passado Então como é que fica? Fica assim, ó The telephone was invented in 1876 né? O telefone foi inventado em 1876 Aí eu posso colocar o, o, o agente da passiva? Claro, deve, é importante Então não está errado essa maneira de responder Mas também está mais completo se você disser assim The telephone was invented by Alexander Bell in 1876. E aí, eu sei que você está me perguntando, professor, mas por que esse by Alexander Bell vem antes? Toda vez que tiver data, a última coisa é. Data... Não, gente, é aqui tanto faz. Você podia fazer assim também, ó. The telephone was invented in 1876 by Alexander Bell. E aqui tanto faz se você vai fazer esse formato de resposta ou esse, tá? É como nós fazemos aí em português. Né? O telefone foi inventado por Alexander Bell em 1876 ou o telefone foi inventado em 1876 por Alexander Bell? Não interessa a ordem aqui, tá bom? Porém, o que você tem que perceber é que tem que constar aqui was invented por conta disso, tá? E aí, uma observação para a gente terminar é o seguinte: invented e alguns outros verbos que nós vimos aqui, né, a gente escreve, eu falei para vocês, né, com a formazinha do passado normal. Por quê, pessoal? Porque eles são verbos regulares, tá? Mas deixa eu voltar uma frase aqui. Que nós, pronto, aqui. Gave. Gave não é um verbo regular, então a gente não vai fazer o passado, tá? É, a gente vai fazer o participio. Na verdade, gente, deixa eu explicar isso melhor para vocês, para não ficar dúvida. Nenhuma delas você vai usar só o passado. O que você vai usar para todas é o participio passado, em todas. Sendo que os verbos que são regulares, né? Eles vão para o participio com "-ed". E os verbos que são irregulares, vocês têm que consultar aquela tabelinha no final do livro de vocês. Tudo bem? Bom, eu espero que vocês tenham tido uma noção aqui, tá certo? De como usar, do que é a voz passiva, do que é a voz ativa, de como usar uma de como usar outra. Aí tem um exercíciozinho lá no Google Classroom para vocês, de novo, tá certo? Certamente acho que vocês já receberam, porque eu vou colocar o exercício lá antes de postar o vídeo no grupo. Vocês já devem ter recebido um aviso, tá? Caso não tenham recebido o aviso, basta vocês entrar lá no Google Classroom. Que tá lá mais um exercício esperando vocês para a gente trabalhar vozativa voz ativa e voz passiva. Ah, professor, mas eu não sei esse negócio de sala do Google, não. Como é isso? Simples demais. Vá para o vídeo da semana passada, que lá eu dou todos os detalhes do número da sala. Então você entra na sala da, da nossa turma em inglês tá, desse ano. Então tem lá inglês 2020, não tem como errar. E você faz o exercício. Lembrando que temos um prazo tá, para que esse exercício. Finalize, eu não posso ficar com isso aberto o tempo todo, justamente porque, veja, você encerrar o da semana passada para colocar o 10, eu vou encerrar o 10 para colocar os próximos. Beleza, guys? Ok, see you, kisses a lot, bye bye, take care of yourself.